o patrocinador sempre foi importante, onde a empresa ajuda com os custos, alimentação, hospedagem, e você tem que retribuir. É uma troca, onde o atleta é um dos meios de divulgação da marca. O videomaker é fundamental para qualquer surfista. É um dos meios de divulgação da marca. Cada imagem capturada faz você analisar e evoluir o seu desempenho. Como citei antes, o fotógrafo também é importante, é mais um meio de divulgação, não só para o atleta, mas também com a marca.